Olá, Emanuel Abreu. Estou a fazer este vídeo hoje para mais um agradecimento a esta plataforma que eu estou a desenvolver, que é do Mop, porque esta semana consegui passar mais um patamar dentro do Mop. É uma das afiliadas do sistema que nós temos, portanto, da afiliação, em que conforme ocorrer os créditos pagos que nós temos, vamos aumentando esse valor, e quer dizer que a gente tem que adquirimos mais crédito pagos. E é neste patamar que vou adquirir também mais dos patamares de excelência dentro do MOB. E por isso estou extremamente contente e agradecido tudo isto que o MOB tem desfrutado e tem dado, e a oportunidade que me deu de poder estar a desenvolver este projeto, que é uma coisa fantástica, em que comecei com um valor irrisório e hoje já estou com um valor já razoavelmente bom. Ainda não está o que quero, mas vou chegar lá. Este patamar já vou conseguir ter, como já te disse, dois patamares de excelência. E quando me fizer o um novo upgrade desta afiliação, fico praticamente a meio caminho do meu objetivo. Pode demorar um mês, pode demorar dois, não sei. Eu sei que vou lá chegar. Com dedicação e com foco e empenho, sei que vou lá chegar. E como eu vou lá chegar, tu também podes chegar, que é uma plataforma que está acessível a qualquer pessoa. Não precisas ter experiência na internet, basta quereres fazê-lo. É simples, é fazer o registro, comprar os credit packs e visualizar dos anúncios. E estás habilitado ao retorno de 10%, de 95% dos lucros que a plataforma nos paga. Portanto, como estou a dizer, é simples. E daí para cá, daí para depois estás registado. Aí para tudo depende de ti, mais ninguém. Não precisas de criar equipas, podes desenvolver um negócio só para ti, sozinho. E claro, se fizeres equipas, os resultados são maiores, como tudo na vida. Quanto mais trabalhar, mais resultados tens. Mas se queres fazer sozinho, mesmo no anonimato, não precisas de fazer vídeos também, que eu faço porque gosto e quero promover o meu negócio e quero ir mais além. Mas portanto, estás também disponível disso. Queres estar em casa sozinho a desenvolver este negócio? Podes fazer. Basta disponibilizar 10 segundos, 10 minutos, desculpa, de cada dia para o fazer. Ok? Quero mais uma vez agradecer esta grande oportunidade que me deram, vindicada pelo Miguel Faria, meu patrocinador, e o Mike disse que é o CEO da empresa. Esta oportunidade que deu para a gente poder mudar a nossa vida com uma plataforma muito simples. Ok? Obrigado e até ao próximo vídeo. E deste aqui um pedacinho que a vista que eu estou a ter agora aqui na minha varanda, deste magnífico sábado de agosto. Ok? Até o próximo vídeo.